Salve, rapaziada! Estamos aqui, eu e o Batatinha, para discutir um assunto que não é muito legal, né? um assunto que tem preocupado a gente já há um tempo. Para quem pensa que a mídia alternativa não tem responsabilidade no que ela faz, a gente tem muito, cara. É, inclusive, aqui a TV Verde foi uma das primeiras a informar sobre aquele assessor corinthiano da Leila. A gente quis tocar nessa ferida, mas a gente tinha, teve a responsabilidade de não compartilhar algumas notícias por saber que a gente poderia... Trazer mais crise e apagar um fogo ali com uma gasolina que não seria legal. Então a gente quis preservar essas notícias naquele momento, até para não ferir a índole de um profissional. A gente queria entender melhor quem era o Olivério e o que ele fazia dentro do Palmeiras antes de entrar com os dois pés no peito né, e, e acabar sendo injusto com um profissional. Mas na verdade, Batata, não parece que o Olivério é só um assessor da Leila, como ela diz. E parece que o Olivério tem poder dentro do Palmeiras. Manda e desmanda, inclusive em funcionários que já estão lá há muito tempo, como é o caso do Marcos Coste. Sim, tem um cargo criado aí pela Leila, né? Não sei, se ela inventou o cargo de assessor que comanda tudo. Né? É, a live do Marcos Costa está aí, depois vocês podem assistir na íntegra, mas eu vou dar uma resumida aqui no que aconteceu, né? É, o Marcos Costa disse que o Oliverio ligou para ele, mandou mensagem, falou: Marcos, quero conversar com você. O Marcos prontamente é, retornou, é, ligou para o Olivério. O Oliverio mostrou um print onde o Marcos chama o Oliverio de gambá e aí o Marcos explicou, né? O Marcos poste explicou. Não, isso daí é um, não é um termo pejorativo, né? É um termo que o torcedor do Palmeiras usa é para falar sobre é qualquer. É igual a chamar a nós de porcada, mesma é, coisa. Para falar sobre o, o pai corintiano, o tio corintiano falar, ah, meu o tio é gambá. É, explicou ali o Oliverio teria aceitado essa desculpa. É... E, e me parece que se não fosse essa conversa, ele seria demitido. Ele seria demitido se não fosse essa conversa e esse pedido de desculpa. Então, depois você vai lá no canal e assiste na íntegra para você ver direitinho toda a história. Mas é, depois que o Oliveira fala que aceitou as desculpas, passa-se aí uma semana né, por aí e o Oliveira. É, e aí acabam mandando embora o Marcos Coste e o Marcos, é, através de jornalistas de Twitter. É, fica sabendo da sua demissão, que me parece que foi por causa dessa situação aí, né? Ô, Batata, a live foi lá no canal Tá Lá Dentro, que é o canal do Marcos Isso. Costa e do Leandro Bodaquian. O link tá aqui na descrição, então, ó, assista a live na íntegra. Assim, e, inclusive, aproveita e se inscreve lá no canal dos caras que ele retom eles retomaram, se eu não me engano, foi hoje. Então, Isso. se inscreve lá e assiste a live. Você vai ouvir da boca do Marcos Costa tudo que aconteceu. Agora, Batata. O que, que te sugere o Marcos Costa tendo que pedir desculpa para o Olivério? Quer dizer, parece que o Olivério tá aqui e o Costa tá aqui. E parece Sim. que é um superior lá dentro. Então não é o que a Leila falou que ele é só meu assessor. Né? Não. Então, naquele momento que a gente gravou aquele vídeo, a gente teve cautela, a gente não quis se precipitar. A Mancha também não, porque a Mancha foi conversar e a Leila disse que era assessor dela e hoje a gente vê isso aí. Então eu vou compartilhar uma notícia aqui com vocês. Que no momento quis preservar, mas agora eu acho que vale a pena a gente soltar, porque me parece uma notícia verdadeira. Para quem não sabe, esse é o blog do Paulinho, é um jornalista investigativo, né, no mundo do esporte, um cara que criou muito inamizade. Essa notícia é de três anos atrás. Corintiano, agente de jogador Olivério Júnior, associação Palmeiras para ser diretor de Leila Pereira há três anos atrás. Então, ó. O agente de jogadores travestido de jornalista Olivero Júnior, a pedido de Lera Pereira, associou-se ao Palmeiras com o objetivo de crescer politicamente no clube para ocupar, com menos oposição, o prometido cargo de diretor no futuro. É, a ficha corrida de Olivério é amplamente conhecida no mundo do futebol e também em algumas delegacias de São Paulo, a razão pela qual a sua entrada no quadro de sócios ao Viverde tem dividido opiniões. O fato de notoriamente ter -se para o Corinthians, maior rival do Palmeiras, também entrou na discussão. Então, ó, o Oliveira era um cara que, além de assessor da Leila, trabalhava com o André Sanches, com o Paulo Garcia, que é o conselheiro do Corinthians, e que Kia é Jurabichian, cara. Então, assim, era um cara envolvido com todas as pessoas que a gente, como palmeirense ou como amante do futebol, abomina por todas as notícias que esses outros cidadãos estiveram envolvidos em algum momento. Então esse é o cara que não é só o assessor pessoal da Leila, é o cara que vive a política do Palmeiras, é o cara que tem poder lá dentro e é o cara que tem demitido pessoas e parece que não foi só o Cost, parece que outras pessoas, outros funcionários do setor de comunicação também foram demitidos por ele. Então, então a gente aí. vê ele tem muito muito poder, né? Infelizmente aí não é só um assessor pessoal da Leila como a gente está vendo, né? E o fato dele ser corintiano também não é o que a gente está discutindo aqui. Tem que ser muito ingênuo para achar que dentro do Palmeiras só trabalha palmeirense. Não é esse o ponto, não. O ponto é que a Leila o vendeu como um assessor pessoal dela e o cara tem um cargo, o cara tem poder dentro do Palmeiras e está demitindo funcionários simplesmente porque não foi com a cara do cara. Né? Segundo o Marcos Costa, é isso. Então, a gente não está se baseando aqui, não está tirando opiniões da nossa bunda. A gente pegou o texto do blog do Paulinho, que você pode não conhecer e achar que é besteira, mas a informação do cara me parece correta. A gente pegou... A live do Marcos Costa e tem até um outro aqui do GE. O próprio GE informa uma situação desagradável com o Olivério, que foi aqui na época um ex-CEO de São Paulo, Alexandre Burgos, aqui, ó. É, ele, aspas para ele, foi um ato surreal com ameaça, uma coisa que não condiz com o profissionalismo de nenhuma empresa. Foi covarde, inclusive, no meu modo de ver. Eles me colocaram numa sala com oito pessoas, começaram a fazer calúnias, das quais eu não compartilho. Mas o pior de tudo foi um sujeito que estava lá, chamado Olivério Júnior. Foi ele quem me demitiu. Ele falou que a faixa preta é de doido e que me bateria se me cruzasse na rua. Realmente uma baixaria. Então, assim, cara, não são notícias muito legais, né? Eu acho que não, não. é um profissional que o palmeirense gostaria de ver lá dentro. Não. Vamos ver se a Leila vai é, vir a público, né? E vai explicar tudo isso e se vai mandar ele embora, né? Vendo que as torcidas já estão fazendo pressão, tanto a Mancha quanto a Tupi, já estão pedindo a saída dele. Vamos ver se ela vai fazer coletiva para falar sobre isso. É para fechar, não é não é não é o fato do Oliveira ser corintiano não. Ele pode ser o melhor profissional de todos, mas é, o problema é a, é a pressão, o problema é, a, é o, os pés pelas mãos que a Leila está colocando nesse início de gestão. Então, cara, para você que acha que somos nós que inventamos crise, somos nós que criamos polêmicas, eu acho que não são os canais de mídia alternativa que têm tornado esse início de gestão tão turbulento. Eu acho que é a própria Leila que não tem sabido se comunicar. Com a torcida do Palmeiras. Mas também agora a gente começa a entender por quê. É isso. Bom, vamos ver o, a resolução disso tudo, né? Falou, rapaziada. Valeu. Valeu, galera. Abraço. Links na descrição.